vindo aí com a carenada aqui na frente, uma R1 ali, ó. Cara, uma R6, desculpa. Aqui na rodovia, cara, tá foda pra gente acelerar hoje, hein? Vamos ter que levar uns 40 minutos até chegar lá no encontro. Mas vamos embora. Grande, hein, por mim. Agora tem mais uma galera aqui atrás. Eu quero alcançar aquela galera lá na frente de novo. E aí, galera, chegamos aqui em Brusque no encontro Motorcycle, aqui na Feira Rec. Agora começa a galera a fazer corte, hein? Quem não gosta, não assiste.
hopes, all my dreams. Tried to move on, but I just couldn't feel my feet. Let her fly into the sky, but tears remain under my eyes. Haven't seen her since that day. If I could reach her now, this is what I would say. Wherever we go to, whatever we do, it's only me, it's only you. Wherever we go to, whatever we do, it's only me, it's only you. De chave.